que vocês adoram passar a merda da tarde no supermercado. Mas depois reconsiderei e disse, é melhor ficarem em casa. Eu vou sozinho e já vão ver a surpresa. Vou surpreender a família e fazer as compras do mês inteiro sozinho. Chego ao supermercado e lanço-me à força toda. Pego em três carrinhos. Vou pelo supermercado a puxar o primeiro carrinho e a meter tudo ao molho dentro dos três carrinhos. Tudo misturado. Assim, quando chegar a casa com as compras, vão ter uma grande surpresa. Abrem os sacos, veem tudo misturado e vão-se passar. Tenho os três carrinhos a arrebentar. Não falta nada. Agarro nos produtos e começo a metê-los em cima do tapete rolante. E vejo como os produtos se afastam. E como a tipa da caixa os faz passar pelo scanner vermelho. Os brinquedos estão a chegar. É agora o Natal para ficar. E reparem no que comprei. Comprei pão integral. Quando eu levei pão integral. Comprei 6 caixas de leite gordo. Quando em casa bebemos leite magro. Comprei iogurtes com açúcar, pensando que eram iogurtes naturais. Comprei molho tártaro, pensando que era maionese. Comprei 15 garrafas de gaspacho, pensando que era tomate natural triturado. E comprei massa de todo o tipo. Macarrão, o filho odeia macarrão. Massa com ovo, a minha mulher é alérgica ao ovo. Massa verde, todos lá em casa detestamos espinafres. E comprei um ambientador com cheiro a pinheiro que me traz mais recordações da casa dos meus pais. E comprei outro ambientador com cheiro a limão. Tão nojento que ainda assim prefiro o primeiro, apesar das más recordações. E comprei toalhitas para a pele, quando não suporto essa merda úmida na cara. E esqueci-me de comprar o que realmente precisávamos. Foda-se, esqueci-me de comprar as 4 merdas de que precisávamos. Foda-se, apanhei uma decepção do caralho. Virei para a tipa da caixa e disse, toma lá, normal, pega-me um Visa e mete-o no cu. E ela responde, se me deres o código secreto, até te chupo. Vai desejar saco. Colgate, a marca mais recomendada pelos dentistas em Portugal. Tudo no chego a casa, abro a porta e digo à minha mulher. Querida, acho que esta tarde vai haver chapadas para toda a gente. E a minha mulher olha para mim e ri-se porque pensa que eu estou a gozar. E aí eu dou a primeira chapada, que é para não se armarem de parva. Vai contra a mesa da cozinha e continua a rir-se. Mantenho bom humor a gaja. Compraste algodões? Pergunta-me. E eu fico fodido porque me esqueci de comprar algodões, álcool, água oxigenada, um monte de coisas que eu tinha para comprar e venho com o carro cheio de merdas que não vão servir para nada. Foda-se, isso irrita-me tanto que eu viro para ela e digo, olha, vais levar mais uma chapada e a seguir vou meter-me com o miúdo. E dou-lhe mais uma chapada e a seguir vou ter com o miúdo e dou-lhe, como se costuma dizer, uma carga de porrada. Dou-lhe a primeira chapada, a seguir calha a segunda chapada, a terceira chapada, a quarta chapada, a quinta chapada, e assim somos chapada atrás de chapada, até que por fim estamos em condições de dizer que todas aquelas chapadas juntas são uma carga de porrada. É, para evitar ir ao hospital, às filas, fichas e essas coisas, paro de bater um bocado no miúdo. Vou à casa de banho ver da minha mulher, agarro os dois pelos cabelos e digo... Vamos jantar fora. A um restaurante. Foda-se, eles ficam mais contentes do que um anormal com um lápis. Um bongo, o bom sabor da selva. Eu penso novamente no que comprei. Comprei um impermeável amarelo brilhante para o meu filho, 6 tamanhos acima. E não estou disposto a voltar ao supermercado para trocar o impermeável amarelo brilhante. Não vou deitar ao lixo o impermeável. Não vou oferecer o impermeável. Vou esperar que o puto cresça e que caiba no impermeável amarelo brilhante. E para crescer tem de se alimentar. E vai se alimentar. Vai-se alimentar para crescer para poder estrear o impermeável amarelo brilhante. Antes de irmos ao restaurante, digo-lhes, vamos petiscar qualquer coisa aqui por casa. O miúdo precisa de se alimentar. Vou ao carro e tiro a merda das compras. Os 400 sacos de plástico. O miúdo experimenta o impermeável e aquilo fica-lhe a boiar. Anda lá com o impermeável. Corre, vai para a chuva, foda-se, faz qualquer coisa com o impermeável. E o pobre do miúdo escorrega e cai. E eu fico fodido porque ele ainda está a sangrar da carga de porrada que acabou de levar. E agora está a manchar um impermeável amarelo brilhante. E essa merda não lhe admito. Não te rias do miúdo? Mas que filha da puta, ajuda-me ao miúdo, por agora. Vá. Vamos atar o miúdo a esta cadeira. E ato o miúdo à cadeira. E começo a meter-lhe pela boca abaixo tudo o que comprei no supermercado por engano. Para que cresça.
Porque nesta casa não se deita nada fora, nem comida, nem impermeáveis. O pão integral, o leite gordo, o molho tártaro, as toalhitas, o bife de soja, tudo lá para dentro. Tudo lá para dentro. Já está mais cheio no puto. Até está contente o camarão. E antes de sairmos de casa, o miúdo estava tudo sujo. Tudo salpicado de compota, de iogurte. Um pai não pode fazer isto ao miúdo, não é? Que culpa tem o miúdo? E viram para o meu filho e perguntam: que culpa tens tu? E ele diz-me: mas eu não fiz nada, eu não tenho culpa de nada. Não tens culpa de nada? Como é que tu não tens culpa de nada quando na realidade tu és o culpado de tudo? Porque só vai ao supermercado porque há bocas para alimentar, foda-se. Tu és mais uma boca para alimentar, foda-se. És mais uma responsabilidade para mim. Foda-se. E dou-lhe assim um murro no peito, assim com carinho, e digo: estava a brincar. Foda-se, sempre lá o impermeável e vamos dar uma volta. E saímos de casa porque vamos dar uma volta. E eles entram no carro e eu tiro-os logo à chapada. Foda-se, estão todos sujos de sangue e de restos de comida. Foda-se, metam toalhas, metam qualquer coisa nos assentos para não me sujar de estofas. Vá. Vamos jantar fora. A um McDonald's. Hã? A um McDonald's. Um McDonald's na autoestrada. Um McDonald's na autoestrada. E vamos todos a grande velocidade pela autoestrada. Com a família contente e a sangrar. E barre. Barre na rádio. Rádio clássica. Rádio nacional. Barre na rádio com a família contente e a sangrar. A um McDonald's na autoestrada. E de repente, ouve-se os grilos. E alguém diz: ouvem os grilos? E eu não sei se digo que ouço os grilos ou se alguém diz que ouve os grilos. Certo é que paramos o carro. Paramos a música, paramos o motor no meio da autoestrada e ouvimos os grilos. Foda-se, nós íamos jantar ao McDonald's e acabamos no meio das vinhas. Foda-se, íamos ao McDonald's e acabamos por aí. E vamos avançando pelas vinhas. As vinhas são prateadas, a lua é prateada. E há tantas, tantas estrelas. Vêm o céu, seus anormais. Estão a ver o céu? Sabem que mais? Vamos continuar a divertir-nos. Não vamos para casa nem para a escola. Vamos voltar para o carro e vamos por aí. E vamos parar assim num sítio qualquer e publicamos umas fotos no Facebook. Hã? Publicamos umas fotos e comemos qualquer coisa num KFC. Hã? E perguntar à minha família: querem que eu pare num KFC? E dizem: não, nem pensar. Eu digo: bom, então vamos parar num KFC, porque eu faço o que me apetece. E enquanto comemos as asinhas de frango frito, que não são asinhas, nem são frango, nem são nada, e enquanto sorvemos Coca-Cola, como três anormais, com aquela cara de anormal quando ficas, quando estás a chupar a bebida pela palhinha, penso no trágico. No conceito de trágico. E abro uma nova caixinha cheia de asinhas de frango frito, daquelas com molho de barbecue e maionese. E mostro à minha família e pergunto: isto é trágico? Isto é trágico? Não, isto não são asinhas de frango frito, seus anormais. E tipo, vou à caixa, abro a caixa e desenho sobre a mesa um esquema perfeito e bastante claro sobre a tragédia. Tiro as asinhas da caixa, coloco-as na mesa, tipo, limpo a mesa, tipo, tiro os copos de Coca-Cola, tudo. Deixo a mesa limpa, só para as asinhas de frango frito. E conto uma, duas, três, sete. Sete asinhas de frango frito. Coloco-as cada qual no seu sítio, perfeitas. E agarro no ketchup,
e escrevo bem grande, em cima da mesa, a palavra tragédia. E o meu filho caga-se a rir. E eu explico-lhe que a tragédia começa com o mundo industrializado. A tragédia começa sempre onde há dinheiro e comida. E a seguir, metem-na de parte, sobre a forma de bomba atómica, sida, fome, seca, ditadura. E divido a tragédia em 7 atos. E a cada ato dou o nome de um dos países mais ricos do mundo. Uma asinha de frango frito, Alemanha. Outra asinha de frango frito, Japão. Outra asinha de frango frito, Grã-Bretanha. Outra asinha de frango frito, Itália. Outra asinha de frango frito, Japão. Outra asinha de frango frito, França. Outra asinha de frango frito, Canadá. E no centro, um peito de frango bem grande. Estados Unidos. Não, eu não estou a brincar com a comida. Eu estou a explicar ao meu filho o significado da tragédia. E se a tragédia começa com o mundo industrializado, a questão que se nos coloca é... onde é que se pode ir buscar a esperança? A esperança pode-se ir buscar a outro sítio. E diga ao meu filho, tu, vai lá fora aos caixotes de lixo do restaurante e traz todos os desperdícios. As peles, os ossos, tudo aqui que traz. E diga ao segurança, olha, acho que vamos precisar de um espaço todo. O segurança dá 6 tiros no ar e em 5 segundos não resta viva alma no KFC. O meu filho entra, com os sacos industriais a rebentar pelas costuras, e começam todos a meter em cima das outras mesas quilos de ossos de pernas de frango. Ossos do tórax de frango, ossos das asinhas de frango, peles, croquetes, croquetes de frango meio comidas, guardanapos sujos com restos de frango, caixas com molhos para frango, copos de Coca-Cola, palhinhas metidas, gelados derretidos. E eu digo, pessoal, já está bom. Já está bom. Venham sentar-se aqui à mesa. Olhem para aqui. Alemanha. Japão. 7 asinhas de frango frito. 7 potências mundiais. E olhem à vossa volta. O que é que há? Lixo? Mas com lixo, não se armem filhos da puta. E o meu filho vem e diz assim baixinho. Nas outras mesas há esperança, que é precisamente o que não há nesta mesa. E eu dou um murro no peito do miúdo. Muito bem. Exatamente. Nesta mesa está a riqueza. Nas outras mesas está a esperança. Mas para resgatar a esperança dentro de tanto lixo, é preciso soltar guita a sério. É preciso soltar o dinheiro. Chegou a hora de esclarecer as coisas, porque riem sempre as pessoas na televisão e nunca se esclarece nada. E vem a empregada do KFC e diz... Eu gostava que na internet só houvesse pornografia. E nada mais do que pornografia. Porque, tipo, a acumulação de informação não tem nada a ver com o conhecimento. Aí está a informação, dizem. Aí está o conhecimento, dizem. Informação e conhecimento estão nos antípodas. E chamam a informação a um atropelo de dados banais. Não me ponham triste, seus anormais. Não me estraguem a tarde. Eu gosto do homem quando o homem é um animal. Gosto do homem quando ele fode e transpira. Gosto do homem até quando engana. Gosto do homem até quando mata em defesa própria. Mas quando o homem... quando o homem se mete lá a fazer negócios, tipo... eu não gosto disso. O homem deixa de ser um animal e eu... pá, eu vou-me embora daqui. E vem a empregada do KFC e diz... Eu não sei onde começou esta conversa sobre o consenso e a moderação. Eu só sei que antes nos fodiam o cu e gritávamos. Não nos era permitido gritar, mas apanhávamos no cu e gritávamos. Agora está tudo feito para que um tipo grite quando lhe apetecer. E se se faz alguma coisa, é preciso fazer sem levantar a voz, como um povo civilizado.
Matando não se vai a lado nenhum, dizem, enquanto eles não param de matar. E os políticos metem-se de joelhos e chupam-te para que confundas, para que não saibas o que é uma nação. E as empresas metem-se de joelhos e chupam-te até que confundas progresso pessoal com justiça global e fiques super contente. E chamam progresso pessoal a uma subida de 2% nos salários no final do ano. E à festa de Natal, ao cabaz de Natal, ao filme da Disney e a toda essa merda. Eu vejo os corpos como máquinas. Vejo o miúdo de Génova a ponto de atirar o extintor de incêndios contra o jipe da polícia como uma máquina. Vejo os seus movimentos, as roupas, o passa-montanhas, como que ligados a uma máquina. E vejo um polícia. Um polícia como uma máquina, a apontar-lhe a arma à cabeça. E vejo cair o corpo fulminado do miúdo como uma máquina. E vejo como o jipe da polícia passa duas vezes com a roda por cima do corpo do miúdo. Uma máquina a derrubar outra máquina. E vejo esta humanidade sem humanidade como uma puta máquina. E o que é que eu fiz? Eu não fiz nada. Eu manejei apenas informação. Eu faço coisas de animais simples. Criar filhos e ensiná-los a usar objetos que outros desconhecidos inventaram. Vamos embora daqui e agarro no meu filho e na minha mulher e vamos por aí e vamos paramos num sítio qualquer e publicamos e vamos por aqui. Não sei, como é que esta merda se abre? Pá, foda-se.